Olá, gente linda desse meu canal, sejam muito bem-vindos ao nosso Mundo Perfumado. E hoje eu trago para vocês mais um perfume da década de 80, mais precisamente lançado em 1986. Mais um perfume da perfumaria Design, que está fora do radar, que ninguém fala dele. Eu apresento a vocês o Parfum de Peau de Claude Montana. Gente, Claude Montana foi um design de moda, tá? E este perfume lindo aqui abriu as portas e inspirou a criação de vários perfumes. Mas antes de falar para vocês quais foram os perfumes que Parfum de Peau de Montana abriu as portas para as suas criações, eu vou mostrar para vocês a caixinha do perfume. Tem esse tom aqui de azul maravilhoso com tipo cobre, né? Um acobreado muito bonito. E vou apresentar a vocês o perfume, que lembra um vestido de festa onde a mulher rodopia e lembra também uma escultura, gente. É muito lindo essa embalagem desse perfume, né? Muito criativo, muito ousado para a década de 80. Aqui está a tampa do perfume com o nome Montana. Aqui está, ó, todos as informações dele. Esse perfume é maravilhoso, gente. Parfum de Peau da Casa Montana inspirou a criação de perfumes como Rumba de Ted Lapidus, que antes era fabricado pela Balenciaga, gente. A Balenciaga também é uma marca design, tá? E hoje é fabricado pela Ted Lapidus, através de ganho de causa na justiça. E também inspirou a criação de outro perfume, meus amores, do perfume Animale. E também do perfume Regines. E o Parfum de Peau serviu de inspiração para uma casa de perfumaria brasileira, o Boticário. Através do Parfum de Peau, o Boticário se inspirou para fazer o perfume Exuberance, ou Exuberance, o nosso saudoso Exuberance, que é mais floral do que o Parfum de Peau, tá, gente? Porque o Parfum de Peau é um chipre mais seco. Já o Exuberance do Boticário era um chipre seco mais floral, bem mais floral, tá? Amados e amadas, o couro do Parfum de Peau é um couro divino. Sabe aquele couro chique? Pronto. O couro desse perfume aqui é um couro chique, forte e delicioso. Vocês vão notar um certo adocicado neste perfume lindo aqui. Este adocicado vem do mel e um azedinho da amora. O incenso é muito bem feito e denso nesse perfume. Já o ar animálico vem da civeta, com um floral pungente, um chipre seco de arrastar quarteirão. Se chama Parfum de Peau. Parfum de Peau nada mais é do que um chipre seco de arrastar quarteirão, totalmente inebriante, marcante e muito sensual. Gente, esse perfume é tão sensual
Ele já apareceu no cinema. Sim, Parfum de Peu já fez parte de um cenário. Sabe aquele filme Instinto Selvagem com Sharon Stone e Michael Douglas? Então, tem uma cena do filme que o Parfum de Peu aparece, dando a entender que a personagem da Sharon Stone usava o Parfum de Peu. E essa personagem era muito sexy, muito envolvente, tá, gente? Então, daí vocês podem imaginar o quão sedutor e sensual é este perfume, que também é muito animálico e inebriante, com elegância. Gente, Parfum de Peau é um perfume sensual com elegância. Não tem nada de vulgaridade nesse perfume, tá? Ele é um perfume sensual com elegância. Parfum de Peau é um perfume muito complexo também. Ele é um perfume imponente, opulento, com personalidade própria. Então, eu aconselho a vocês a não comprarem no escuro. Se vocês não conhecem o Parfum de Peau, procurem um decante para comprar, para experimentar na pele, antes de comprar um vidro desse, que não é nada barato, tá, gente? Pois ele é um perfume muito, muito forte, com personalidade. A abertura do Parfum de Peau é intensa. Gente, é tão intensa e tão estonteante que é como se fosse um soco na sua cara. Mas um soco na sua cara que te derruba, que te leva ao chão. Por isso que eu repito, não comprem esse perfume no escuro. Mas a evolução dele é linda, tá, gente? O Parfum de Peau é um perfume perfeito para ser usado em climas amenos e em climas mais frios, como o outono e o inverno, pois a projeção dele e a fixação é monstruosa. Na minha pele, o Parfum de Peau projeta por mais de 5 horas e a fixação dele vai para lá de 12 horas. O Parfum de Peau é o tipo de perfume que gruda no seu anjo da guarda, tá, gente? E se bater na tua roupa, vai demorar muito a sair, porque ele sustenta nas lavagens o cheiro dele, tá? Você vai também tomar banho e a sua pele ainda vai cheirar a Parfum de Peau. Esta fragrância é uma bomba hipnótica, tá? É uma bomba hipnótica mesmo. Com muita sensualidade, com muita elegância. E a evolução dele é riquíssima, riquíssima, riquíssima. E é cheia de nuances. A evolução desse perfume é cheia de nuances, tá, gente? Ele vai do chipre seco, caminhando com adocicado, com azedinho e com couro bem feito. E o incenso magnífico. Esse perfume é uma obra-prima, prima da perfumaria, e merece ser reverenciado. Ele merece ser mais falado aqui na atmosfera do YouTube. Gente, é isso, as minhas impressões sinceras sobre o Parfum de Peau da Casa Montana. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não se esqueça de deixar o seu like maroto, que me ajuda muito a trazer mais e mais preciosidades, raridades da perfumaria internacional para este canal, tá? Se você é novo por aqui, se inscreva e ative o sininho de notificações. Todos os dias mesmo, trago novidades para vocês. Um super beijo no coração, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau, Brasil!